Sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito, live tarde, mas é pra isso que vivemos, pra jogar videogame tarde. Não sei até que horas eu vou, não sei se essa live vai ser longa, mas eu quero jogar um pouquinho aqui de Final Fantasy. Eu parei exatamente aqui na última live. Eu não sei ainda se eu vou fazer uma série, né? Então se você tá chegando depois aí, tá vendo os comentários que eu tô fazendo, já deixa aí o que você pensa, o que você quer. Se você quer ver o jogo todo aqui, se você não quer, beleza? Manda aí o seu comentário. Vamos lá, galera. Vamos continuar aqui. A gente parou nessa parte. Já tô vendo alguns itens ali. Eu vou andar um pouco aqui no cenário. Eu tô jogando no modo qualidade. Que lugar é esse? Aqui a gente tinha uns inimigos. Então, peraí. Vamos pra cá pra dar uma olhada. Fala, Igor. Fala, Robson. Você tá bom, mano? Eu tô gostando muito, Igor. O Robson tá adorando que hoje é um dia cheio de jogo diferente aí. Hoje tivemos Street e Final Fantasy. A mídia física saiu sim, Igor Rocha. Você pode comprar a mídia física aí pelo... Pelo link na descrição. Deixa eu ver se temos alguém na Twitch. Fala, Guilherme Curci. Ele tá lá pela... Seja muito bem-vindo, meu amigo. Deixa eu ver se no Facebook tem alguém. Bom, galera, essa live é muito tarde, né? Então eu vou focar bastante no jogo. Se eu não falar muito com vocês, como eu tô acostumado a falar, não fiquem chateados. É pra gente poder focar no game. É, aqui eu já andei, já peguei uns itens aqui. Então vambora. Olha que cenário bonito, mano. Vamos ver o que tem pra fazer ali. A gente tem que ir para o norte. Será algum patch de correção do FPS modo performance? Eles fizeram um patch no lançamento aí, mas não corrigiu muita coisa não, mano. Melhor é jogar o jogo no modo qualidade. São... é parte 3 contando a demo, isso? Exatamente, Carlos, porque a demo era... era o começo. Ah, é, eu tô com poder novo. Tinha evoluído tudo que dava pra evoluir antes de começar a live. Então vamos embora. Esse negócio aqui. Mais um item ali. Fala aí, MKS Hanzo, você tá bom? Aí, mano, tu criticou Starfield rodando a 30 FPS, mas no Final Fantasy tu passa o pano por ser exclusivo do PlayStation 5. Coerência mais de 8000. É, seja bem-vindo aí, Lord Sparkside. Eu critiquei o fato do Starfield chegar a 30 FPS num videogame que prometeu 60. O PlayStation 5 também prometeu 60. O fato deles não estarem conseguindo alcançar uma vergonha. Tanto pro PlayStation 5, tanto pra Sony, quanto pro Xbox e pro Microsoft. Eles fizeram um videogame que custa caro e todos os dois videogames não estão entregando. Ou as empresas não estão conseguindo fazer o que precisa para que eles rodem a 60 FPS, mano. Eu aqui não tenho essa de criticar um lado e não criticar o outro. Eu critico todos. Beleza? Assim como só o Zelda que eu não acho que deveria ter essa cobrança, porque o Nintendo Switch ele é muito fraco mesmo. O Nintendo Switch é um portátil. Agora, o Final Fantasy, ele tem um modo a 30 FPS que roda muito bem. Então eu decidi jogar nele. Mano, o jogo é muito bom, viu, Lord Sparkside? Assim como eu espero que o Starfield seja incrível, mano. Eu quero é jogar videogame, todos nós, viu, mano? Tamo junto. Você falou que eu tô perdoado, mas eu nunca te fiz nada. As pessoas falaram algo de mim pra você e você acreditou. Eu que te perdoo por não acreditar em mim antes. Tamo junto. Vamos lá. Inclusive, se você tiver oportunidade, joga esse game aqui, mano. Vai ser bom pra você. Você tem Xbox, ô Lorde? Ai. Mano, eu ainda não acostumei com poder novo. Forbidden West, Ragnarok, 60 FPS, é. Não, mas são jogos de cross-gen, né? Tem pro Play 4 também, né? Aí tem que rodar mesmo. Ah, que legal, dá pra combar um no outro. Nem tinha percebido isso, mano. Esse golpe levanta
Aí o outro bate pra baixo e pra frente. Xbox Series X da Limited Edition do Halo. Porra, mano. Topzera, hein, velho. Essa versão é animal, mano. É linda. Você comprou no Brasil mesmo? Porra, que da hora, velho. Mas aí é problema do jogo e não dos consoles, falou o Roger Costa. Pode ser que seja mesmo. Pode ser que seja mesmo. Mas, ó, esse jogo tá lindo, velho. Olha essa parte aqui, ó. Ó que coisa da hora. Quem gosta de videogame olhar isso aqui e não ficar empolgado? É loucura, mano. Olha só. É lindo, mano. Esse jogo está maravilhoso. Estou com 40 horas. Porra, Léo. Caramba, mano. Já jogou tudo isso? Ô, Léo, mas que hora você começou a jogar, mano? O jogo saiu hoje? Eu que tô com acesso antecipado, não joguei tudo isso. E aí, Jinx? Uma pena só que a gente não pode ir pra água. Mas, mano, é bonito demais, velho. Isso aqui, mano. Tá louco. Ô, oh, e eu tô curtindo o modo qualidade, justamente por causa do visual. Fala Storm Game, fala Red Astro. E aí, Dante? Você viu, Dante? É assim que a gente conversa. Olha, me responde uma coisa. Como você se sente em trabalhar agora com videogames? É um sonho, não é? As. Quando você não tá trabalhando com videogame e você quer trabalhar com videogame, é um sonho. Quando você tá trabalhando com videogame, o seu desejo é não parar. Mas é difícil, viu, mano? É difícil, mas vamos lá. Caramba, muito bom. Aí é. Eu tô me perdendo ainda, mano. Pô, que da hora, mano. Nossa. Caraca, mano. É muito louco isso. Quando o inimigo é muito pesado, ele só levanta. Ué, ah, caramba, eu tô me trocando tudo errado, velho. Me perdendo. Nossa, muito louco. Ai, errei. Aí. Sai daí, mano. Eu tô errando aqui ainda, mano. Saco. Não. Ufa. Caramba, foi até difícil essa. E aí, Alton. Ariel, gameplay ser mais hack and slash incomodou? Nada. Achei bem melhor, mano. Eu gosto muito de RPG por turno, mas eu acho que alguém tem que mudar o formato. E a Square resolveu mudar. Eu acho bom demais que seja assim, porque fica mais dinâmico. Se eu estivesse jogando agora um RPG por turno, eu tava com sono. Eu tô com sono. Mas eu queria jogar. Pretende fazer quantas horas de live hoje, mano? Mano, eu acho que até... Do jeito que eu tô aqui, mano, fui pra academia hoje, cedo e tal. Acho que até umas 2 da manhã eu consigo ir, hein? Salve, Enovi Elvis. Fala, Carlos Lima, pelo Face. O Roberto Filho também. Sejam bem-vindos aí. Facebook tá meio devagar aí pra mim, viu, gente? Mas eu tô tentando. Ó, eu fui pra lá, não dá mais pra ir pra lá. Aqui também não dá mais pra ir. Vamos olhar o mapa. Eu já andei em tudo, então vamos seguir. É a história, vamos ver o que acontece. Quando chegar na história e tiver conversa, eu paro de falar, beleza? A história desse jogo é tão boa que uniu todos aqui em casa pra ver. Oh, que legal. E aí, Igor Rocha, o novo Yakuza sai final do ano. Sim, Roger Costa. E aí, Vector Lopes, a Digital Foundry falou que Starfield não está chegando nem nos 30 FPS com resolução zoada. Espero que seja porque não lançou ainda, porque é zoado. É, Vector Lopes, em nenhum momento eles falaram isso. Boa noite. Américo Crispim, apoiador por Pix. Tamo junto, meu amigo. Boa noite.
Muito obrigado pela força, viu? Tamo junto demais. Vamos lá. Lembrando que eu estou ao vivo pelo canal do Combo Infinito. Do YouTube, da Twitch, do Facebook e da Kiki. E se você estiver assistindo isso no Gameplays Combo Infinito, que é onde eu devo levar também, não é ao vivo. É só no Combo Infinito que tá ao vivo. E faz dias já. Gameplays Combo Infinito é nosso canal secundário. Ah, ele foi levar. It's not me who's been playing with fire. Perdeu não, Thiago. Eu tô ao vivo aqui no Combo, Vector Lopes, agora, dia 22/6. Quase meia-noite. A demo dura bastante, Snowy. A demo dura 2 horas e pouco, mas não é a demo isso aqui, tá? Então, se não foi você ou ele que freed the bears, quem foi? Boa pergunta. Alguém que não tinha as mãos full fighting a bloody harpy, eu acho. Mas o que importa é que eles estão seguros. Algo que eles não seriam se não fosse para você, Gov. Gov. Ah, só fazendo meu trabalho, Blake. Obrigado, viu, Américo? O que sobre o seu dominante? Gone. I thought we were so close. Well, I can track him. Why would you? Sid told us about your family. Lost me own to Imperial Steel. Sometimes vengeance is the only thing that keeps you going. Thank you. Go safely, brothers. I reckon he likes you. Ó, que da hora, mano. Caramba, detalhe muito simples, né? Mas ele colocou a língua pra fora de um jeito muito legal, cara. Numa cena que nem era em CG. She's gone. She's gone. Detalhes. My lady, you have to hold on. We're going to get you. Gone, gone, gone. Nossa, ela tá zoadona. What am I going to do? Barnabas. How long to the coastal road? At this pace, we won't make it by sunset. Eita. He'll know. He'll cast me out like all the others. What am I going to do? What am I going to do? My lady. Puta que pariu! Carol. What do we have here? That's a good price, I reckon. Well, we'd be doing the slavers a disservice if we didn't praise her worth. Stay away! Oxi! Nossa, será que ela é tão importante assim pra história? It's all right. They can't hurt you anymore. Caramba, velho. Come on. Let's go home. O Cordial ficou com pena dela, mano. Eu quero entender mais da história dela, parece importante. Is this it, Adolphus? My punishment for not listening to you. Vixe. This wretched world. Perdeu o controle.
Garuda, mano. Caramba, ela perdeu o controle. Então, Garuda tomou conta? Sid. Ela ainda tinha poder, Leandro. Garuda. Garuda. By the flames. Não tem essa opção não, Murilo, de desligar o contador de dano. O contador de dano é importante. Caramba. That vortex will swallow this whole forest and us along with it. I'll stop her. You'll stop her. I heard it again. Someone is calling me. Damn it, lad. That doesn't mean you have to listen. I should have gone with you. Sid é o melhor personagem. Continue em direção ao norte. That's not just windy weather you're wandering into. Benedict's rage knows no bounds. And that's on a good day. I don't want to know what's waiting inside that. But I do. I have to find out. And I'm not turning back. Caraca, mano. Vamos ver o mapa. Ó, tem um caminhozinho aqui que a gente pode andar, hein? Eu quero ver. Vamos ver. Você viu o trailer do live action do One Piece? Vi, achei até que ok, viu? E aí, Igor Rocha, tem Gamescom, tem... Esse ano tem ainda de eventos, né? Gamescom, Tokyo Game Show. Desse jeito, né? No, na Gamescom tem a Opening Night Live, por exemplo, que é bem parecido com o Summer Game Fest. Ó, sabia que tinha coisa aqui, mano. Ainda bem que eu voltei. Esse jogo vale os 350? Mano, eu tô adorando, cara. É um jogo longo, né? E aí, Fernanda Michelini, seja bem-vinda, meu. Tá na Twitch, seja bem-vinda. Que legal. Você foi ver o filme do Flash ou Ernesto? Você gostou? Eu também gostei, cara. A Mary Crispim, opa, boa noite. Agora ela chega na Twitch. Boa, garoto. E aí, Rafael Silva, o menino só fez uma pergunta, mano. Bom, galera, eu não vou conseguir ver tanto do chat. Porque eu tô mó afim de jogar aqui e adiantar um pouco, mas eu vou tentando ver de vez em quando, hein? Bom, voltamos o que dava. A música tá pesada, hein? Aqui é onde a gente tava, né? Tem uns cara novo lá. Olha, tem um item lá no canto. Não peguei. Vou enfrentar os cara ali. Deve demorar. Vamos lá ver o que tem lá. Sim, Igor Rocha, tem um clima meio Game of Thrones. Sim, MHP, tá lindo estão lindos os efeitos das batalhas. Eu acho que esses itens eles respawnam sozinho, mano, ó. São itens infinitos, porque tá tudo no lugar onde eu já tinha andado, ó. Só pode ser isso. Vou pegar aquele ali e vou vazar. E aí a Narok deve ir até a Norak deve ir até umas 2 da manhã. Ah, demorou, Rafael Silva, tamo junto. Essas indicações mostrando a distância do objetivo deve ser jogo chato. E esse jogo é pior que o 15. Está mais simples, falou Fábio Gomes. Cara, se isso aqui de indicação do objetivo deixa o jogo chato, todo jogo é chato, cara. Não vem querer colocar defeito no game à toa pra aparecer, mano. Na moral, viu? Todo jogo tem essa indicação, cara. Para de ser chato.
jogo tá pior que o 15. Você nem jogou? Tá todo mundo falando bem do jogo. Aí chega o Fábio, fala mal do jogo. Acho que daí beleza, o jogo vai ficar ruim por causa do comentário dele. Parabéns. Poxa. Vamos trocar ideia na moral, mano. Igual foi o menino do Starfield aí. Apesar de ter chegado com voadora no peito, mas eu fui de boa com ele. Nossa, que cenário grande. Ó, a gente vai ter que ir pra cá de qualquer jeito. Eu vou andar em tudo aqui, mas a gente tem que ir pra lá. Sim, Victor, o jogo tá muito bom, mano. Que som foi esse? Devo ir até as 2 da manhã. É o nome do seu vídeo. Não, não, Victor Store. Isso aí é coisa de... Você tá fazendo um som estranho. Ah, tá nascendo uns vendaval ali. Isso aí é coisa do Brooklyn Nine-Nine, né? Cara, tá lotado de inimigo ali, mano. Concorre ao GOT? Falou JX Games. Eu acho que concorre. Pois é, Carlos. Vamos lá. Caramba, eles são pesados. Nossa, mano. Mano, aqui vai dar um XP da hora, hein? Aqui vai dar um XPzinho bem top. Tem para Xbox One? Não tem, Victor. Esse jogo é exclusivo do PlayStation 5. Às vezes o menino não tá ligado, gente. Não é todo mundo que tá por dentro das notícias, não, viu? Tem que ter mais paciência. Porra, que isso? Olha! Caramba, mano, eu tô ficando forte. Tamo junto, Victor. Mundo semi-aberto, isso. Tem regiões abertas. O que, que o Anorak falou, hein? Acho que me deram dozinho. Tava brincando, pessoal. Acho que não escrevi direito. O que, que foi, Rafael? O que você escreveu? Mas a ideia do cenário é essa. Aí você acaba encontrando um monstro e não é pra lutar no cenário apertado. O cenário grande assim também fica bonito lutar. Dá a impressão que você tá invadindo o habitat deles. É isso mesmo. E aí, Raul... Hã? Sim, eu tô na parte 3. Eu tô com... por volta de 6, 7 horas de jogo. Nossa, que louco, mano. Cara, a hora que chegar ali deve ter uma batalha absurda. Só que eu vou detonar todos esses inimigos que estão aqui. Pra gente poder pegar XP. Vamos naquele ali, ó. Muito louco, muito louco.
E aí, Rafael. Rafael Plastina, acho que tudo isso aí depende do estilo do jogo, né? Entendi como é que usa isso, muito bom. Nossa, da hora, da hora. Tem um golpe da Garuda que ela puxa. Que ele puxa, né? Que você faz, se você fizer num determinado momento, ele joga pra baixo. Então é quase como se você estivesse quebrando a postura antes da hora. Acho que vale a pena jogar o Tales of Arise. Mano, eu joguei um pouco, não cheguei a jogar tanto, mas eu tô mó afim de jogar. Mas o pouco que eu joguei, eu gostei demais do jogo. O Aleptecos avaliou ele e adorou o game, cara. Tem uns problemas. Eu te recomendo ver o review, cara. Meu review, hein? E aí, Cordial? É jogo de luta que faz isso com a gente, né, irmão? Vocês estão me ouvindo bem, galera? Acho que eu vou aumentar um pouco meu microfone pra eu não ter que gritar, mano. Senão eu vou acordar minha esposa. Agora, ó. Ó que da hora. Aí quebra a postura, a gente volta pro fogo, ataca um pouco, ataca mais um pouco, especial. Ah, moleque, que combão da hora. Caramba, esse combate é muito bom, velho. Eita, nóis, mano. Que sequência delícia. Aí, errei. Mano. E combate. Dá pra puxar inimigos maiores quando a barra tiver 50%. Opa, boa, obrigado. Muito louco isso. Esse recurso de puxar é muito legal. Boa noite, Del Lima. Tô achando o jogo muito bom, cara. Muito bom. Se você tem um PlayStation 5, não deixa de jogar esse game não, mano. O jogo é bom demais, cara. Aqui vai estar fechado. Que cenário, né? Só tem mais um. Tomei. Não, não precisa não, Nerdess. Não precisa não. Abaixa sua câmera, porque fica em cima de alguma coisa que eu não sei o que é. Deixa eu ver, peraí. Ah, fica mesmo. Obrigado. É o... São as summons, né? As icons. Quando eu troco, vocês não estão percebendo. Obrigado aí, mano. Tá com cara de Devil May Cry, que o diretor do jogo é o mesmo diretor do Devil May Cry. O diretor de combate do jogo
É o mesmo diretor do Devil May Cry. Eu vou aumentar um pouco meu microfone aqui, galera, que tô com medo de eu estar gritando. Pronto, tá mais alto. Eu vou conseguir falar mais de boa. Vocês estão me ouvindo bem? E aí, Marcos Lima, eu acho que o próximo que eu vou roubar habilidade... não sei, mano. Seria legal se fosse o Odin. Mas acho que o Odin vai demorar. Olha esse visual, malandro. Tá muito alto agora, Rafael? É que eu vou falar mais baixo. E aí, Thiago Oliveira? Tô jogando a 30, Bruno. Tô jogando a 30. Eu achei melhor. Vamos no olho do furacão. Deixa eu ver se tem coisa nova pra cá. Ixi, tem coisa nova aqui, mano. Vamos voltar. A gente precisa upar. Como é que eu volto, mano? Luiz Ednardo. Nos 30 FPS, não. Nos 60, sim. Já tô me preparando pro trauma caso o dog morra. É. Tomara que não aconteça. Vamos upar. Aí a gente vai voltar lá. Eu consigo chegar até 120 nessa espada aqui. Vamos ver o que a mulher tem pra me vender. Look what the Colonel dragged in. If you're gonna buy some, be quick about it. Oh, uma espada bastarda. 110. A que eu tô é melhor. Mas aquela ali pode ser que dê pra evoluir mais. É, vou pegar essa aqui, mano. Quanto custa? 1000? You'll not find a better price than that. Equipei. Eu tô mais 2 nesse cinturão e ele dá 31 de defesa. Esse daqui é mais nada e eu vou pegar. É esse? É esse. It'd better all be here. Ariel, vê se você não tem uma espada de 130. Por quê? Finished, are you? Você acha que eu tenho? Não tem, não. Foi isso. Nihil, muito obrigado, meu querido, pelos 3 reais de superchat, meu brother. Cadê você? Boa noite, meu irmão. Muita diferença gráfica do 16 para o Final Fantasy Parte 2. Eu acho que o Final Fantasy 7 vai ser mais bonito. Fala aí, Nihilzeira. Seja bem-vindo. Tô falando baixo aqui pra não acordar minha esposa. What? A comparação que falo isso é o Zelda 30, que é ótimo, não parece. E coisa estranha que alguns jogos conseguem ser bons em 30. É que quando a gente vê esses jogos por muito tempo em 30, parece que tá normal, tá ligado? É percepção de cérebro. You're rubbing me blind, you know. Ó, eu... It'd better all be here. Eu vou vender agora as coisas que eu... Os que sobraram aqui. You got out else? É isso aí mesmo. I reckon I can find a buyer. You got out else? Insígnia de Valentia. Is that all? Beleza, agora vamos evoluir as armas aqui. As novas que a gente pegou. Mas olha só, de Rio. Fala de Rio. Seja bem-vindo. Daqui a pouco ninguém mais vai entender isso, mano. O Silvio Santos não tá mais na... Não tá mais nas paradas. Ué. Ah, não consigo evoluir. Ih, lascou, hein? Posso produzir. Ih. É, vou produzir essa daqui. Caramba, vacilei. Não consigo evoluir. Espada larga. Ah, entendi, peraí. Peraí, qual que eu tenho? Pra eu reforçar a espada. Eu tenho espada bastarda longa.
Eu não consigo evoluir. Espada bastarda? É essa daqui. Então beleza, vamos fazer. Not bad. If I do say so myself. Aí agora sim, eu consigo pra 130. My best work, but it'll do. Ok. A faixa escura dá pra evoluir também pra mais um. Reforçar. Yeah, that should do ya. Pra dois. You can thank me later. Coroa do aço também. Yeah, that should do ya. Opa, mais dois. You can thank me later. É isso. Coroa do aço, é isso aí, perfeição. Aumenta o poder de cura de poções em 20, aumenta o ataque em 7, aumenta o dano do ímpeto de chamas. Chamas ascendentes. Tá bom. Fazer, mano. Vamos voltar pro lugar que a gente precisa ir e continuar a jornada. Vamos ver o que vai rolar. Agora a história vai dar uma acelerada, hein, mano. Se preparem aí. Eu acho que agora a história vai arrebentar. Vamos lá. Quero acompanhar tudo. Eita! Was that the Dominant? The man who killed my brother. Are you absolutely certain? I've seen him every night for the past 13 years. Watched as the flames of his icon took Joshua. Now! It! I'm here! It's Sol's Torgo! Don't worry about us! You've been waiting for this. Go! Sit! Forgive me. A gente viu essa parte num trailer, hein? Num gameplay. Nossa, velho, o cara tá chamando nós, mano. Ah! Eu lembro o que acontece. Putz, isso aqui vai ser épico. Meu Deus! Ué. Por que ela não me atacou? Mano, que cenário, velho! Cenário top! Meu Deus! Mano! E aí, eu prefiro mídia digital, Guide. Sim, Red Destiny. Eles devem corrigir sim, Murilo. Nossa, animal, velho. You called me. Why? Ah,
Ô, louco. Tá valendo? Nossa. Opa, dá pra derrubar ela com um golpe lá. Isso. Caraca, que louco, velho. Calilzeira, trilha sonora absurda, malandro. Vixe, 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 vixe. O que eu faço? O que eu faço? Ai. Nossa, cara. Que dano. Let's go, let's go. Nossa, arrebentou. Nihil, é muita coisa acontecendo, Nihil. Ixi. Eita, ele vai matar ela, mano. Vai matar a menina lá. Caraca, moleque. Por que esse pessoal crítico de gráfico e geração de gente que diz que game
E game não tem nada. É, mano, CS Boss vale o Facebook inteiro? Pois é. Ariel, como tá o feedback do AllSense? Cara, normal, assim, nada demais, não. Mano. Vamos lá, vamos lá, vamos ver o resto. Vamos ver o resto. E aí, M Killer? Pelo que eu me lembro do trailer, acontece uma parada incrível agora. Putz! Ô louco! You're nothing. A monster. And I will not let you stand in my way. Nossa. Nossa, é a Garuda? Ah não, é o Fritz. Achei que a Garuda tava destruída. Olha a transição, meu Deus! Encarnando o Fritz. Os comandos de Fritz são os seguintes: ataque corpo a corpo, ataque à distância e esquiva. Pode ser usado bolinha para dar uma investida no inimigo, cobrindo uma grande distância em curto tempo e causando dano se o inimigo for atingido. Demora para sair. Em habilidades, no menu principal, você pode confirmar todas as habilidades disponíveis ao encarnar Ifrit. Combo corpo a corpo. Quadrado, quadrado. Move. Quadrado imediatamente após um combo corpo a corpo para desferir um golpe final poderoso. Bola de fogo, parece um Hadouken. Esquiva e arremetida. Nossa, vamos! Caramba, que dó, top, velho! Meu Deus! Virou jogo de luta. Opa!
Nossa, na cara. Nossa! Já era. Ela tá tentando fugir. Caraca, tirou 197 mil. Nossa, cara, que bagulho incrível, mano. Eu não conseguia piscar, velho. Caraca, moleque, que sequência incrível, velho. O Diego Medeiros falou, bah, meia hora de Quick Time Event. Porra, mano, você tá louco, cara? Eu joguei o bagulho como se fosse um jogo de luta. Você tinha que desviar na hora certa, investir na hora certa, atacar na hora certa. Para de ser chato, brother. Teve que ter na parte final, mano. Ah, vá se lascar. Vamos embora, vamos continuar jogando. Quem quer ver jogo, quem sabe se divertir com videogame é bem-vindo. Vamos embora. Vai ninguém estragar minha experiência aqui, não. Mano, ele acabou com ela, velho. Nossa, cara. Control it, Clive! It is you, isn't it, Clive? Yeah.
this! Now! Ixi. Ramu, mano. Já virou. Meu Deus. Mano, o Ramu tá topzera demais, mano. Nossa, ele controla totalmente, hein, velho. Caramba, ele controla o Ramu por completo. Mas ele tá se lascando. Que bagulho épico, diabo. E aí, Gunners Play? Bloody mess, this. Bloody mess, this. You've been chasing. It was inside. Ixi. You all along. Tá querendo dizer que foi ele que matou o Joshua. They'll be damned if I know what that means. E aí, Gunners Play, tá incrível, mano. Fala, Thiagão. Acho que a Benedicta morreu, hein. Nossa, a reação dele foi muito louca, velho. Caramba, a reação dele foi muito boa. Já era. Why? Why did you have to listen to him? Banner. This can't be what you wanted, can it? Seja bem-vindo, Hamilton e Tatiane. Mano, Cid, melhor personagem. Só ficou um pouco subentendido, né? Essa parada do... Cê é louco, mano. It's Muhammad.
foi lá, lutou, saiu fora, trocou de roupa. Reform the cohorts. At once. Your Highness. Saboteurs. Their attacks are frequent and widespread, even in the Holy Capital. The capital? What of my father? His radiance is safe. But he has ordered the city guard strengthened. We can expect no reinforcements. That is of no matter. The Emperor's safety is paramount. I shall deal with our enemies here. E aí, Rei Destro, o Odin aqui, ele é o rei de um dos reinos, né? Ele é o. É o Aegon que tá dentro de um dominante que é o rei. Ué. Oxe, o Cid prendeu ele? It was me. I killed Joshua. Ah, you're awake. You're just full of surprises. First that trick with Garuda, then whatever the hell that other thing was. Didn't know you had it in you. Eu acho que eu prenderia também X-Top. Do it. Você tem razão. Hey? Kill me. It was me. I killed him! I killed Joshua! I killed them all! I'm a monster! And I deserve to die! So end it! End it now! Please! Please! Ah! I reckon I can take you, if that's what you want. But first, I thought I'd give you the benefit of my timeless wisdom. It seems to me, you see, that since you're still breathing, you might as well make yourself useful. Get dressed. Pretty as you are, you're not my type. Que merda. I'll see you in the hall. Live só se lasca, Léo. Coitado, mano. E aí, Hamilton? Que isso, Hamilton Tatiana? Que é isso? Não é possível que você tá falando sério. Essa cena do Clive é igual do Ardin 15. Que jogo bom, falou John Robson. Ele tá sem roupa, né, Destro? Agora não tá mais. Fala, Thai, beijos. E teus versos. Seja bem-vindo. Gank de quem? What are you going to do now? Ah, do Japeta. Oh, que legal. O Japeta mandou 169 pessoas aí pra nossa Twitch, é isso? Ele mandou uma raid aí. Quem tá chegando do Japeta. Tamo junto demais. Não conheço o canal, eu acho. Mas passaria a conhecer. Muito obrigado pela força aí. Missões... Sejam bem-vindos aí, viu? Missões bloqueadas. Em determinados momentos do jogo, as missões secundárias ficarão temporariamente indisponíveis até que haja progresso na missão principal. Nesses casos, um ícone de um cadeado indicará personagens que têm missões pra você. Ah, então. Eu não falo do trabalho dos outros, não, X-Top. Valeu, Japeta. Ele mandou aí um monte de coisa. Tamo junto, Japeta. Japeta é brasileiro? Não pode falar que o jogo começou? Ah, mas cada um tem as regras, né?
É do Japão ele? Ah, pelo nome, né? Talvez seja. Bom, vamos ver se o Clive não esqueceu nada dentro da prisão. Já dá pra gente evoluir mais um pouquinho, parece. Lascar, rapaz. Ah, tô aqui. Can I see I'm busy here? Ned Santos. What's that for you, dear? Criar. Olha, uma arma. É, parece lendária. Motivado pelas súplicas dela, o vento se tornou tempestade. É a espada da mulher? Que legal. Lasca de cristal do vento. It lasts you a good while. É a espada dela, mano. Ela já é uma arma mais forte do que as que eu tenho. Caraca. Lamúria da Tormenta. Ela não tem como melhorar neste momento ou não tem como melhorar. Eu acho que a espada que era da mulher, mano. Da Benedicta. Look what the curl dragged in. Japeta tava jogando Final Fantasy também, pelo que vi aqui. Ah, boa. Japeta tem 113 mil seguidores, que legal. Valeu, acho que ninguém ficou no. Da raid dele. Luísa OBK, seja bem-vindo. Se tiver alguém do Japeta ainda, dá um salve, hein? Jogo bom mesmo, falou Isaac. Mano, tá louco, bicho. É bagulho incrível. Que jogo. Que jogo, meu irmão. Olha esse cinturão aqui, essa faixa dourada parece melhor do que a que eu tô usando, porque ela não tá upado. Não tá upado e já tá no mesmo nível. Esse também. O alento do vento. Contra-ataque de mestre. Diminui o tempo de recarga do contra-ataque de mestre. 11 mil. Vou comprar esse aqui. It'd better all be here. Esse aqui. You'll not find a better price than that. Deixa eu ver se eu consigo evoluir. Make it quick. What do you want? Ariel, você vai trazer Diablo 4 em live? Zerei ele hoje e o final tá épico. Vai concorrer ao GOT com certeza. Diablo 4 vou jogar em off, mano. Porque esse eu perdi o timing, né? O Final Fantasy também eu não sei como é que vai ser nos próximos dias. Porque amanhã começa o acesso lá do servidor do Mortal, né? E aí eu não sei como é que vai rolar. E eu não consigo melhorar aquilo lá. Pera, eu tô em espada. É isso? E eu peguei um negócio que não é tão bom. Droga. Ou eu não consigo evoluir agora. Acho que eu gastei dinheiro à toa. Clive, wasn't it? I heard you got locked up. Ah, don't look yeah, so exactly. Down. Seja bem-vindo. To the best of us. Well, as you were halfway interesting anyhow. O Zekron, o Diego e a Luísa estão aí ainda. Boa, obrigado. E o Zekron seguiu a gente. O Japeta também seguiu a gente. Vou seguir o Japeta. Seguiu o Japeta aí. A Luísa também seguiu. O Diego, o Rafael. Obrigado a todo mundo que chegou aí, viu? Tamo junto. Vamos falar com ele aqui que ele vai atualizar a parada.
And how might this old soul be of service? I don't believe you've read this particular... Eita, olha a Gra. E aí, Gra, obrigado pelos 11 meses, Gra. A Graciele acabou de renovar o apoio. Acabou de renovar o apoio por Pix. Muito obrigado, Gra. Tamo junto demais. If you have a question for me, I should be happy to answer it. E aí, XTO, eu acho que eu vou até o final, só que durante o final de semana eu vou jogar o Mortal Kombat. E aí, eu acho que eu vou acabar voltando pro Final Fantasy na segunda-feira. Mas se por algum motivo o Mortal Kombat der algum pau, né, aí eu volto ao vivo. Vamos continuar aqui, ó. E aí, Cordial, eu vou fazer de tudo pra conseguir fazer isso pra vocês e com vocês, hein, mano. Finally crawled out of the crypt, eh? Até amanhã, Fabio Luiz. You look like it. Although I thank you for doing us the courtesy of covering up. E aí, Gra, boa noite pra você. Tamo junto, Gra. Oh, still have a bit of fight left in you? Then listen. I've arranged a meeting with Gav. In case you've forgotten, you're the one he's been putting his nose to work for. For nothing. Just listen. While you've been relaxing in your cell, Gav's been busy sniffing out your dominance. And according to his last report, he's picked up the scent. Gav's gone to a fair bit of trouble for you. The least you can do is hear the poor bugger out. He's going to meet us at the King's Fall. Pack your stuff. We'll leave as soon as you're ready. Viagem para a Queda Real. Come on. Gav will be waiting for us. Get your stuff together. Get your stuff together. Ó, dá pra ir pra dois lugares diferentes aqui. Reservatório, as torneiras. As torneiras? Deixa eu ver isso. Did you see the girl sit go back with him? Ah, não, dá pra ir pra lugar nenhum. What are you doing out of the dungeon? I mean, so long as Sid's alright with it. Vambora. Pra lá que a gente tem que ir. Vamos seguir a história aqui. Tá de boa é que o Final Fantasy é feito pela Square. O Zelda é feito pela própria Nintendo. Cada um nas suas particularidades, entende? São dois jogos que estão se dando muito bem, mesmo com seus problemas de FPS. Exatamente. É criador de Guaxinim Impact. Ah, boa, Zekron. É, eu vou acabar ficando um pouco atrasado, porque amanhã eu vou jogar o Mortal Kombat 1, que vai ter um teste antecipado aí. Vou atrasar um pouco. This year was a thriving trade route. Then the blight came. The people left. And just like that, it was deserted. Making it the perfect little shortcut. Gab's waiting for us up ahead. Come on. Still feeling sorry for yourself? Mm-hmm. Don't. Please. Think about it, Clive. The rumors all point to... That was an Imperial signal. They shouldn't be here. The old fort's been abandoned for years. Our little chat can wait. I need to see what the bastards are up to. You go on ahead and meet up with Gab. But we both know that... No buts about it. No buts about it. Pode crer, Suzy Silva. Tô tentando. Fazer o máximo de live pra vocês. O Jean Guimarães falou que o jogo é feio, mas é bom. Rapaz, que percepção é essa? O jogo é lindo, cara. O caçador e a caçada. Nossa, a mão entrou no meio das coisas. This is stupid. I'm the dominant of fire.
We sent Gav on a wild goose chase. Olha que jogo feio. Musiquinhas de Final Fantasy. Sim, o Wellington Garcia. O Makodo, o Kaká tá fazendo um trabalho excelente com Final Fantasy, mano. Que isso? Nossa, errei tudo. Don't let them get away. My wounds, boy. Not this time. Boa. Ai, tomei. Ele, ó, eu tô no modo qualidade mesmo. Peguei uma juba de minotauro, uma juba usada pra fazer de tudo, desde crinas de elmo a escovas de cabelo, por pessoas de sorte que nunca estiveram diante de um minotauro. E eis que Sir Crandall cortou a juba da fera, roubando-lhe a força, usada em fabricação.
perfect little shortcut, Sid. Straight to a nest of bloodthirsty beasts. Vambora. E aí, Ricardo, tô jogando a 30 FPS, isso aí. E aí, Ryan, o que foi, mano? Por causa do inimigo? Mano, o cenário é muito louco. Não tem como não parar pra olhar. Can't be much further now. Que música. Errei. Errei. Um pouco perdido nessa batalha aqui. Tô deixando vocês trocarem ideia aí, que eu não quero entrar em discussões não, beleza? Pode crer, Fel BR Squad. Mas então a TV ajuda a suavizar os 30 FPS? Não. É o Motion Blur que suaviza. Minha TV não tem essas coisas pra suavizar. Exatamente, Cordial. Os caras são fãs e não querem assumir. Deixa os caras falar aí, galera. Ignora. Vamos curtir o game. Vocês estão aí de madrugada comigo. Vamos dar atenção para o que importa, tá ligado? Ai, pegou. Ai. Que combate delícia. Ai.
Fala, Pirulo Gringos, e aí, meu querido? Não tem não, Luciano Carvalho, esse jogo não tem isso aí não. De 40 FPS pra pôr no 120 Hz e tal, não tem não. Que música relaxante. E aí, João Zanelato, diretamente de Ohio, nos Estados Unidos. Aí sim, meu querido. Seja bem-vindo. Amanhã tem MK1, Fábio Luiz. Live às 11, hein? Live às 11 horas da manhã. Certo, Makudo. Vou dar uma olhada. A da Perry não tava ligada. Quebrar, hein? Mano, os cenários desse jogo são muito bem feitos. Mano, é cheio de pingo. Legal. O que é isso, boy? E aí, é o Brod. Nossa. Who goes there? This one's a deserter. Take his head out of my way. You made your choice. Get them all you've got, boys. It's over. Don't let them get away. Give them all you've got, boys. Que isso, mano? You're late. Get in trouble. What? The Imperials are on his tail. We have to get to him before they do. Understood. I'm here to even the odds. Any objections? Caramba, montagem. I'll take the dragon. You take the dragoon. Esse cara tem muito HP, mano. Yeah!
Nossa. Olha. Inimigo brabo, hein, mano. Perdi todos os meus itens de cura. Mas eu tô usando muito item de cura sem querer, mano. Eu vou querer mandar o Torgol pra cima dos caras e o mesmo lugar, mano, que se aperta. E não. Caramba, bem louco. Só tem batalha top. E aí, Leandro Augusto, que ponto? Deve ser os ataques. Os danos. Absurdo de bom, Marlene. Nossa. Você tá com o braço cortado. Shit! Ixi. Ô louco. Puxou pelo braço mais zoado. E aí, estranha dessa. Aí que estão os mistérios, mano. Esses são os mistérios do jogo. Como é que ele tem esses poderes, né? Bem louco. Nossa, que maldade. Clive doesn't have your nose, I said. He'd stumble off a cliff, I said. That's a trouble with a nose like mine. Can't help sticking it where it's not wanted. But if it wasn't for you two, my sniffing days would be over. Thank you. Truly. So, what news? Well, found out where your friend's heading for one thing. Gav. Nina the Gamer. Him and his mate are on their way to your old stomping ground. Rosaria. Fúria, obrigado pelo gank. You should have seen what they did to the Imperials who tried to stop them. There's no question about it. He's a dominant of fire, all right. He can't be. Clive, I saw you turn into an icon before my very eyes. And yes, there's a good chance it was you who killed the Phoenix. But we weren't alone, were we? There was the fellow you saw enter the whirlwind. I saw him too. You didn't dream it, Clive. He's out there. But who is he?
Don't ask me. I don't bloody know. But I do know one thing. You're gonna find him and find out. After all, you swore an oath. What? You swore you'd avenge your brother's death. That you'd never rest until you'd hunted down the man responsible. So, find out if this man's responsible and kill yourself if he's not. Sid, I... Don't thank me. Thank Gav. Thank you, Gav. Yeah, well, yeah. Nas minhas contas, o Cid já fumou uns 3 maços. Mano, ele fuma toda hora, velho. Marcos Rezende e Fábio Luiz, tô torcendo pra que vocês consigam, mano. No birds returning. O jogo tá gostoso de jogar, hein, o mortalzinho. The deadlands have swallowed their roosts, like as not. Opa, primeira vez que a gente ouve a voz dele, eu acho. We're running out of time. We'll be in Rosaria in a day or two. Mano, olha a textura dessa roupa, cara. É um bagulho muito impressionante. Nossa, que top. Back to where it all began. É o Joshua. Sabia que era ele, velho. Mano. Ele não morreu. He must be stopped. Ele? Eu acho que é o Joshua. Acho que ele não morreu. Só pode ser isso. Ele não teria feito esse mistério. Ele precisa ser parado. Rapaz... É, então, ele é a Fênix, né? Ele tem que reviver, pode crer. E aí, Nélia, Carlos, Giovanni dos Santos Freire, Paulinho Jr. Gout of fire was like a bleeding volcano. Gank do Fúria, obrigado. Never seen a volcano. What? You think I'm having you on? Clive! Your friend! Não me dá spoiler não, she's awake. Opa! A Shiva. Right. Go to her, you fool. Right, you lot. Enough slacking. Goots, come with me. Gav, go and get those wounds seen to. Oh, give it to me straight. How long have I got? So? All in good time. Let's make ourselves scarce. Oh shit. Yell. Ali rola alguma coisa. Deixa eu ver se eu consigo evoluir pelo menos. Make it quick. What do you want? Anything else? Nada. Vamos saber mais. Olha o Moogle. Ué. Tem até um Moogle por aqui. I've never seen one in the flesh. Caramba, o visual do Moogle tá muito bom. Bem, cá estou. Então pode beber, Cupo. I'm sure it said in my father's bestiary that they live deep in the forest. And that they never reveal themselves to humans. Boa, Fábio Luiz, chama a galera pro like, hein, mano. A habilidade das garras não dá pra evoluir, é? Eu acho que dá, mas tá bem fraco. Você entende Moogle nesse? Finalmente. Eu tô tentando falar com essa gente desde que o vento me trouxe pra cá, mas ninguém entende nada do que eu falo. Ih, não deu pra ler tudo. Painful. Mas agora que você tá aqui, o meu pompom tá seguro. Você me entende de verdade. Meu pompom. É o nosso segredinho. It's
Sid's fault. He tied it too tight. There's nothing wrong with it. Stop moaning. Tá reclamando do negócio que o Sid fez. It's nice to see the hideaway finally coming alive. Wasn't so long ago us old hands were rattling about the place like peas in a bucket. Os NPCs ficam parados até a gente olhar pra eles? Como assim? Eles estão se movimentando o tempo todo. Let's get this fixed before someone does themselves a mischief. Esse mocinho lembra Pokémon, pois é, ele é um dos personagens do jogo. Da franquia, né? Caramba, esse reencontro vai ser top, mano. Ela não tá ligada. Puxa, primeira coisa que ele faz. It's true then. It really is you. Ah, eles trocaram a voz. It is. Clive. Não, acho que não. You're alive. So are you. I still can't believe it. Não, Rony Martins. Your wound's healed. Yes. Taya told me what happened. You saved my life. After nearly taking it, I had no idea. Forgive me, but how did you ever come to be there, Jill? Ele não sabe. Fighting for them. Ah, não, ele sabe, sim. The Iron Blood. They invaded not long after the news arrived about Phoenix Gate. Rosaria had lost her leaders. The duchy was in chaos. The Iron Kingdom saw our weakness and pounced upon it. They killed the men and captured the women. And took you back to Ironhome. I thought they meant to have their fun with me before the end. Nossa. But the end never came. My powers awoke and everything changed. It all happened so fast. We were told that the Iron Blood had captured a dominant and planned to bring her on their latest crusade. They gave me a choice. E Rafael, seja bem-vindo. To fight for them on the battlefield or see my countrywomen slaughtered. And they call us dominants. What? What happened, Clive? What happened at Phoenix Gate? It was me. I killed Joshua. No, that's not true. I know you. You wouldn't do that. It's the truth. I changed into him again, not long ago. The second Icon of Fire. The one responsible. Clive. When I think sim, back Leandro to that Augusto. Night. Ela é a dominante do gelo. The Hooded Man. He spoke to me. Mas como é que pode ser o Joshua? Porque. What did he say? Sarsis. We have found you. What did he mean? Beleza, Sirens. Clive? We should go back there, to Phoenix Gate. I need to know what really happened. And so do you. You need to know for certain.
And if what you told me is true, and you did what you said you did, then we will face it together. Jill, I... Ace. All right. You'll be needing a change of clothes, then. Out you go, your lordship. We wouldn't want you getting overexcited. Sorry. Nossa, ela I'll tem see a... you soon, then, Clive. Ela tem a cara das protagonistas de Final Fantasy. Ela lembra um pouco da Rinoa. I'm ready too. We have a long journey ahead of us. Acho que é o cabelo que me faz lembrar da Rinoa e da Tiff. I'll come down as soon as I've got changed, Clive. Te garanto que o final dessa parte é incrível, melhor do que a... Eita, Sirens, aí você me deixa doido, mano. Vamos lá. I thought I told you to make yourself scarce. Your friend needs to get dressed. Mas eu não vou deixar de fazer as coisas aqui. Tem uma missão paralela aqui e outra lá em cima. Tem um pouco de Ash também. Ash do 12, é? Não lembro. Just don't have enough teams to follow everything. No. Ah, Clive. I trust you're settling in. Gradually getting used to the place. I'm glad to hear it. I was hoping you might be persuaded to come to my aid once more. Your services will be rewarded, of course. I don't doubt it. Pode crer, Roger. Seems to be the way around here. We strive to be better than those we once served. Now, as to the task itself, I am once again in need of a pair of hands to deliver sustenance to our esteemed companions. I have three meals for three industrious souls. What say you? Ele sempre soube ou contaram pra ele o quê? Mano, uma coisa só que ainda não ficou claro pra mim, e óbvio, é parte da história. Como é que é o Joshua se ele tava lutando? I'd be happy to help. Marvelous. The three individuals you'll be seeking out are busying themselves about the hideaway. You'll find one by the entrance, another in the bunks, and the other guarding the cells. Thank you once again, Clive. Olha aí as estrelas do Rafael Oliveira. É uma realização ver esses gráficos. Nunca passaria pela minha cabeça ver Final Fantasy assim. Era só uma luta contra o Sephiroth. Pois é, mano. Isso é que é louco, né, velho? Nossa, tá meio longe. Essas missõezinhas paradas são meio fraquinhas, hein? Então, pode ser essa história dele viajar no tempo, hein? To Rosaria this time to pick up some supplies. Never can get him to sit still. Ei, Léo, não me traz. Ô, Léo, você tá falando demais, mano. Something smells good. For me, I hope. Se segura, Léo. Courtesy of Kenneth. Deixa a gente pensar as coisas, mano. Oh, my thanks. These birds are needy creatures. They don't like me running after the fat chocobo behind their backs. They must keep you busy. Ah, there's never a moment's rest. Probably for the best I eat down here, reeking of the stables as I do. I'd only put people off their food. And who has time to wash and dress for dinner when they've got little darlings like these to wait upon, eh? Anyway, thanks for the food, and be sure to give Kenneth my regards. Kenneth. Ariel, teria como você trocar pra 60 FPS rapidinho, só pra ver como é que fica? Putz, mano, se eu trocar pra 60 FPS agora, eu vou sentir uma diferença muito grande e voltar pro 30 vai ser problema. Nas lives 1 e 2, eu fiz isso. Depois você dá uma olhada lá. Eu parei e voltei várias vezes, tá ligado? Opa, tem melhoria aqui. Ou melhoria ou coisa pra criar. Nossa, uma espada mó boa, velho. Nem usei aquela ali. Vou fazer, né?
fazer essa espada aqui. Lâmina de Gaia. No scratches, right? Já dá pra reforçar. You can thank me later. Bring me the materials and I'll think about it. No scratches, right? My best work, but it'll do. E aí, dedos ninja, o que que tá rolando? Ah, não, é que se eu mudar agora, eu vou sentir a diferença dos 30, mano. É melhor não fazer isso. Oi. Back so soon? Fancied another kip in the cells, did you? Não, ele só tá curioso mesmo, XTO. Ele não tá... Ele tá só curioso. Ele pensou que ele poderia. Ah, os caras tão falando do Yakuza, né? Pode crer. Preciso voltar pro 7, mano. He wasn't wrong. The way my gut's been growling, I'd have curls running scared. Guard duty down here can't be much fun. Olha o Wellington aí, mano, novo membro do canal. Tamo junto. Folk need locking up, and someone has to watch over them. I help people sleep at night, and that's not a boast many can make. You keep yourself on the right side of these bars now, you hear me? A gente entregar as comidas faz a gente conhecer os personagens. Obrigado, viu, Wellington? Tamo junto demais, meu querido. O jogo só tem diálogo, falou o Gabiru Games. Gabiru, é que você chegou agora, mano. A quantidade de coisa que aconteceu já nessa live aqui, meu amigo do céu. E, ô Gabiru, isso aqui é um RPG, mano. RPG é assim, cara. Tem bastante conversa, tem bastante coisa pra fazer, mano. Oh, what I wouldn't give for some wild Mickey berries. Can I help you? Kenneth sent me. Boa, controle conectado, que o M2 é bom, hein, cara. Ô, oh, Wellington, obrigado, meu irmão. Tamo junto, viu, cara? Wonderful. Deus te abençoe, viu? Our food has arrived. Does your Gabiru, fica aí que você vai ver coisa da hora, mano. Is he sick? I'm afraid so. Those no longer in need of a physica's immediate ministrations are sent here for further rest. I tend to those who cannot tend to themselves. Which leaves me very little time for anything else. Happily, Kenneth sees that I stay fed. I would be lost without the kindness of good people like him and yourself. Thank you. E aí, Rony Martins, de jogo só tem conversa? Não, também tem uns negócios mais Game of Thrones. Ah, glad to see the color back in your cheeks. That's one less thing to worry about. Vamos lá terminar a missão paralela. Que é bem fraquinha. Se eu tivesse o Play 5 ali, eu jogava, sabia? Eu tô ligado, mano. O jogo é bom, né, mano? Oi, aí, Anderson Castro. Tá do trabalho, mano. Wonderful. O Pedro Silva também tá do trabalho. Abner Lopes virou sub na Twitch. Obrigado, Abner. Tamo junto demais, mano. Obrigado. Deus te abençoe também. A fact we are proud of, believe me. I'm glad you've witnessed it for yourself. You have your place too, of course, as you have just so capably proven, and you will always have a place with us, should you desire it. It's kind of you to say so. It is the truth, and not a soul among us would deny it. I look forward to all that you will bring to our little community. Aqui tem como trocar por dinheiro. Deixa eu ver umas coisas aqui. Acho que eu tô com muita habilidade pra mexer, mano. Tô com 1200. Eu vou aumentar esse aqui, ó. O poder desse daqui, que eu tô usando ele pra caramba. Ele não tá tirando nada. Esse aqui eu não achei tão bom, não. Esse aqui... Ah, não. Esse aqui a gente pode evoluir. Show.
É o máximo agora. Quanto tempo será que leva pra essa parte aí? Porque eu tô começando a ficar com sono, hein? Eu fui pra academia meio cedo. E aí faz um tempo que eu não vou pra academia, tô voltando. Aí tô começando a sentir, mas tô querendo jogar mais. Esse jogo só tem Play 5, Andreus. Ele é exclusivo do Play 5. You! Newcomer! I need help! What's the matter? It's my assistant. She left to gather soil. And I've seen nothing of her since. I cannot concentrate one whit for fear of what might have happened. Please, I beg of you, will you go and check? I have to know. E aí, Eder, seja bem-vindo. Obrigado pelos R$2, mano. Tamo junto demais. Eu não vou conseguir, Cordial. É demorado? Então acho que vai ficar pra próxima live, hein? All right, I'll go. Marvelous. Thank you. Marvelous. You'll be rewarded for your time, of course. Whereabouts is she? Gotan's Bales. It's on the outskirts of Lostwick. Not the safest place for an unaccompanied bearer, perhaps. But the soil there is second to none. Now go, and do not linger. Why, it may already be too late. Bizonho Games virou Prime. Tamo junto, meu brother. Que Deus abençoe você também, o Eder Nonato também. Obrigado pela força. My assistant should be gathering soil samples near Gotan's Bales. It's just outside Lostwick. Hã? Olha o Eder Nonato aí, ó. Obrigado, meu velho. Tem que falar com... Ué. We're looking at half a dozen, maybe. Ah, é com ela que a gente tem que falar pra continuar a história. Então, pera. A gente tem uma missão paralela aqui, ó. Vamos lá ver. É Anderson Castro, pois é. Olha esse lugar. A gente passou aqui de noite. Rafa. Someone's in trouble. Rafael Oliveira. Onde que ele mandou isso aí? 10 estrelas. Ariel, lembra do Final Fantasy Tactics? Sim. Eu achava o máximo as invocações do Samus. Fiquei sem palavras hoje. Incrível. Né, mano? É outra vibe, né, velho? Outra pegada, mano. Ô, Rafael, dá uma olhada na primeira live do Final Fantasy, que tem uma batalha, que é a razão de tudo que tá acontecendo. Cara, é louco, velho. Mas a que você viu hoje é mais da hora ainda. Mas veja, veja que vai valer a pena. É, Rony Martins. Mas, Rony Martins, amanhã você vai ver, mano. O jogo tá bonito, cara. Ah, dedos ninja, não sabia. Caramba, tudo isso. E Ariel, tem o Play 2, Play 3, Play 4, Xbox One, Fat, Super Nintendo e Nintendo 64. Pô, baita coleção, véi. Logo, logo você tá na nova geração também. Aí você que poder ignora, hein? Ai. That's enough. Cara, eu tenho dois ataques agora. Nesse ataque de longe eu tenho dois ataques agora, mano. Dá pra fazer um combo maior. Sim, tá lembrando o controle. É, esses inimigos são muito grandes, né? Are you hurt? It would have been worse if you hadn't come along. Well, I've seen you around the hideaway. You're new, aren't you? Boa, Andreas, faz isso aí, mano. And I'm Martel.
But what are you doing here? Looking for you. This is no place for a bearer on her own. I noticed that. But this soil's not going to collect itself. Then what if I gathered it for you? You could head back to the hideaway. Just exactly what sort of dirt is it that you need? What I need is soil. But I'd be a fool to refuse your help after what just happened. It's the good stuff you're looking for. Dark, rich, fragrant. You'll know it when you find it. Dark, rich, and fragrant. Right. Well, you should hurry back. Bohemil seemed worried enough that he might come looking for you himself. That seems unlikely, but I won't argue with you. Thanks. Soil, then. There's certainly enough of it here. But is it dark, rich and fragrant? Temos que coletar. Essa missãozinha até que não tá ruim. Porque ele só fala com o Jesk, tesão. Ele só manda assim, né? Salve aí, jogando de quarentena. Pô, aqui na Twitch está com melhor imagem, mesmo em 1080. No YouTube tá zoado em 1440. Acho difícil tá zoado no YouTube em 1440, hein? Mas a Twitch tem uma magia mesmo, cara. Mas a Twitch faz uma qualidade da hora. Só que no YouTube tá da hora mesmo, cara. Faltando um, cadê? Pulo lá é item. Beleza, tá ali pra trás. É porque ele tá pensando na Jill, verdade. Ué. Colete solo. É por aqui, mas ainda aparece o outro. Ali. De todos os Final Fantasies... Qual boss você achou mais marcante, mais difícil? E qual protagonista você achou mais da hora? Mano. Enfrentar as Omega Weapon. Por exemplo, Ultimate Weapon, Omega Weapon. Sempre é um bagulho muito louco. Mas um boss que me deixou até hoje pensativo pra um caramba foi do Final Fantasy IX. Que era um planeta Terra. Esqueci o nome dele agora, mano. Tô meio cansado. Aí eu esqueço as coisas. Mas ele, esse daí que era um planeta assim, tá ligado? Era muito doido. E personagem protagonista, dos protagonistas, o que eu mais gosto? Fica um pouco entre o... Cara, eu acho que deve ser o Zidane mesmo do 9. Quase tudo... Se eu for pegar pra... O que que eu prefiro... Qual meu preferido, ele vai estar no 9, geralmente. E aí, Ítalo? Eu me acostumei, mano. Com o controle A. There you are. And... Caramba, bizonho. Chega a ser bizonho. Well, yeah, she's standing right there. Not the girl. Não. The soil. Did you bring it? Nossa, ele só se importava com ela. Here. O Sirens acha o Cloud melhor. O Cloud é legal, mas ele é muito caladão. Zidane jogou muito, né? Glorious. When Martel came home empty-handed, I almost had a fit. But with this, my research can continue. First and foremost come the measurements. I must know how much ether each sample contains. From there. Wait, so you were never. Andrews, é YouTube, é Combo Infinito também. Sorry to disappoint you, but the only thing he worries about is his research. But that's... That's all right. It's just how he is. And if it wasn't for him, we wouldn't be growing anything in these ruins. It's a small price to pay. Although, you shouldn't have to pay it too. Did he even offer you anything for helping? Ugh. Here. I know it's not much, but it's something, at least. Você acha que o Clive pode virar meu favorito, Carlos? Não, o Cordial. Olha... I wish I could offer you some fruit too, but you're not likely to thank me if I do. Still, bonito. We'll grow something worth eating one of these days, and when we do, you'll have first pick.
Acho que o Zeke é mais carismático que o Cloud. É, eu não joguei o... Crisis Core. Então é difícil pra mim opinar, mas o que eu vi dele no Final Fantasy VII era legal. Mas eu vou jogar o Crisis Core muito em breve. Beleza, fizemos o que tinha que fazer aqui, vamos pegar a missão. What do you want? Eu falo com você. We're leaving. O batir do 12 é muito louco, mas é que protagonista, né? Better that than buried out there in the black. You've got a lot to thank that girl for, you know. I know. And I will. Now, what do you really want? Vocês me deixaram curioso pra ver como é que tá no YouTube. Pô, no YouTube tá muito bom, mano. Como é que vocês estão falando do que o YouTube não tá... Eu tô me ouvindo aqui. Como é que vocês estão falando que no YouTube não tá tão... Vocês estão tão realmente 1440p aí? Nossa, o tempo de resposta aqui no YouTube é muito bom, velho. Vou ver aqui. Ah, eu fiz a lâmina da H ao invés de comprar. Acho que eu vou manter isso aqui, não sei o que pode rolar. Off you go, then. I'm best of luck. I should probably say thank you to Gav, too. Eu vou andar um pouco aqui e vou olhar como é que tá no YouTube. We're looking at half a dozen, maybe. Caramba, mano, aqui no YouTube tá incrível. Tá quase a mesma coisa aqui. Acho que vocês não estavam em 1440p, não, hein? Vê pelo PC. Mas eu tô vendo por um celular, meu celular tem uma resolução muito boa. Eu vou dar uma olhada na Twitch. Mano, mas é impressionante o que a Twitch faz, velho. Porque assim, eu mando uma qualidade pra Twitch que é bem menor, mano. Porque ela não suporta uma qualidade maior. Mas eles amplificam a qualidade de um jeito, cara. Que é impressionante, mano. Vocês vão fazer vídeo sobre a audiência da Microsoft na FTC? Perguntou o sonista que me mame. Que nome é esse? Que nome horroroso, velho. É, mano... A gente deve fazer sim em algum momento, mas é que tá rolando muita informação ainda, né? Que tá vindo de lá, né? Então a gente tem que colher tudo, né? Juntar tudo. Então amanhã talvez a gente separe um tempo pra isso ou na segunda-feira. A real é que a gente tá cansado desse assunto aí, viu, velho? Então sua mente está made up, is it? We'll be leaving for Rosario as soon as we're able. Back down memory lane, eh? E aí, Dario Games, fala Game Story, muito bom nome. Clive, not since the Imperials moved in. First sign of trouble, you make straight for Martha's Rest and ask for the landlady. She's a friend of the cause. Tell her you're with Sid and she'll help you out. Obrigado, dedo ninja. Thank you, Gav. I'd be lost without you. Yeah, I'm just doing my job. No need to make such a fuss. Ele fica querendo distância. You take care, all right? Oh, I'm crap at goodbyes. Where's Sid when you need him? Give him my regards when he gets back. I will. Parece que rolou uma broderagem. Eu já vou cordial, vou assim que passar essa partezinha aqui. Sorry to keep you waiting. Ready. My lady. Ready. Eles trocaram a voz, né, mano? Não é a voz da Misha mais. E aí, Rodrigo? É, foi estranho mesmo, mano. Foi estranho.
Eu vou parar por aqui, que daí eu continuo dessa parte aí na próxima live, viu, galera? Atenção sexual, tá lá. Ó, galera, muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Eu vou... É o quê? Sim, Bizonho, eu tô fazendo um monte de foto, mano. Eu tô postando tudo no Twitter. Quem quiser pegar as fotos, dá uma olhada lá. Eu vou dormir, porque amanhã eu quero ir pra academia de manhã. Aí depois vamos jogar o Mortal Kombat. Amanhã é dia de stress test. Amanhã vai ser um dia top. Com certeza vamos fazer um conteúdo da hora aí pra vocês, beleza? Valeu, boa noite. A gente se vê na próxima live. Eu vou deixar vocês aqui com a tela final, que é os créditos da live. Valeu, gente. Boa noite.